Fala, turma, tudo bem com vocês? Diretamente do meu estúdio aqui no Boulevard, está no ar mais um programa semanal inédito, cheio de novidades para vocês que estão aí, ó, curtindo na tela da TV Diário ou então no site tvdiariodecampos.com.br. Estamos aí com uma audiência muito bacana e eu tenho certeza que você que está me assistindo aí não vai sair de frente da tela de forma alguma, que eu tenho muita coisa boa. Vou começar o programa logo trazendo moda masculina. Vamos ver o que tem aí numa loja que é referência no assunto? Moda masculina com Riviera. Começamos bem o programa dessa semana com moda masculina. E aqui estamos em uma referência para vocês. Logo aqui no Parque Centro, segundo piso, vocês vão encontrar o telefone, tá aí na tela do seu vídeo. Se vocês virem alguma peça, desde já reserve, porque a gente... Pessoal aqui, na hora de comprar grade, aquela chegou e acabou. E olha, nós temos duas marcas, sim, posso falar, duas marcas tops que nós trabalhamos aqui na Riviera. Nós temos a Reserva e temos uma exclusividade que é a Sérgio K. Sérgio K é referência na moda paulista, para os homens modernos, homens que gostam de uma peça diferenciada, a Sérgio K é mais ou menos por aí. Vou conversar com meu amigo, né, Luiz Felipe Ribeiro, que é o proprietário, junto com a sua esposa Ana Cláudia, aqui da loja. Filipão, beleza, mais uma vez, sempre muito bom, sempre com produtos lindos, sempre com um diferencial muito bacana, que a gente percebe quando a gente vem à loja. Tem sempre um produto novo, tem sempre um produto diferente. Eu acho que vocês, cada vez mais, estão mais antenados ao nosso mercado e quando vai fazer o showroom, faz de maneira certeira. Legal, Fábio. Mais uma vez, a gente aí para mostrar a coleção de verão. É, a loja está bombando de produto, chegou muita coisa nas duas semanas para cá e vamos aí mostrar tudinho para vocês. Vou mostrar alguns aqui que você separou para gente. Caramba, gente, sempre muito legal. Diferente, linda. Cinza listrada, olha que maneiro. Logomarca vermelha. Legal, olha aqui essa. No branco, olha também. Essa, que show! Diferente, né? Sunga branca, né? Olha aqui, olha só, cara, os detalhes da Sérgio K que chamam a atenção, né, Felipe? É um produto, assim, diferenciado mesmo, né? Verdade. Aí tem assim também, olha que legal essa vermelha. Gostei da vermelha com cós azul e o branco, gostei muito, ó, um logo. Modelagem mais moderna, é uma sunga, né, aquela muito grande, é um tamanho legal, entendeu? Nem é aquela coisa muito pequenininha, né? Exatamente. Essa aqui também. Olha que espetáculo, gente. Olha que a legal. A troca de cores. É sensacional que eles colocam na hora de fazer as peças. Aí tem aqui, ó, a infinidade da Reserva também. Olha que legal. Polo, o que chegou de novidade? Além dessa que eu tô usando, é flúor, muito bacana. Muito legal, né? Essa é uma Sérgio K, né? Vamos começar pela Sérgio K? Vamos mostrar a Sérgio K. Olha que legal. Tá vendo? Olha o detalhe aqui. Gorgurão, rosa. Tá vendo? Muito interessante. Isso aqui meio, tá vendo? Grande. Vai ficar pra dar um ar mais vintage na peça? É verdade. Detalhezinho, golinha dura, tá vendo? Verdade. Aí tem vários modelos, ó. Essa aqui também. Olha que legal. Olha que bacana aqui. Deixa eu mostrar pro pessoal de casa, Felipe, que o detalhe, ó. Muito diferente, né? É, diferenciado, né? Olha aqui, um frisozinho. Ó, aqui. Essa aqui me chamou a atenção, hein? Olha! Rosa choque. São chamadas cores flúor. Ou chamado cores quentes, essas pessoas que botam os nomes. Olha o detalhe. Legal, né, Fábio? Essa aqui é a Places, é a Saint-Tropez, diferenciada também. É uma camisa legal pra ir numa festa, é por causa da cor, né? É verdade, cara do verão. Aí tem assim também, ó. Olha essa aqui da Reserva também, que legal. Ah, é uma que tem a gola jeans, cara. É uma básica, mas olha a golinha. Golinha jeans, tá vendo? Branquinha. Chiquezinha a camisa mesmo. Botãozinho, hein? De madeira. Quem gosta de um produto mais básico, né? Olha esse aqui também, que legal. Pretona. Olha o gugurão também. Engraçado, vem aqui acompanhando, o gugurão vem aqui e acompanha o friso na gola. E aí o detalhe também aqui embaixo. Pode abrir, tá vendo? Usar abertinho ou fechado. Maneiro também. Tem cinza, quem gosta de uma cor mais escura. Ó, essa aqui é uma mescla mais escura, né? Maneiro também, né? Olha a combinação verde com cinza. Olha que bonito. Muito legal. Essa aqui também chegou agora. Ah, isso aí, isso que eu ia falar. Adorei essa mistura, né? Desse amarelo com azul marinho. Muito bonito, muito bonito, muito bonito. Aí por aí vai, tem vários modelos. Essa listadinha aqui também. Chegou agora. Olha que listado bonito. É, e ela é um flamê, adorei. Fresquinha, é. Ô, Felipe, vou falar uma coisa pra você.
Lista, sempre lista, não tem jeito. Pode mudar a coleção, vir a coleção, mas as listas vêm sempre. O Sérgio Carla, ela brinca. Ela brinca tanto nas bermudas, nas t-shirts. Ela brinca nas peças. É, com certeza. É essa pegadinha de comédia, né? É, o Sérgio Carla sempre trabalha isso. Olha que legal. Caramba, gente, toda de garrafa de cerveja. As bermudas, né? As bermudas de praia, muito diferente. Olha o tecido com elastano. Você que sai da água quase seco. É, olha que maneiro, tá vendo? Tem essa aqui também. Olha que estampa, gente. Tá vendo? É uma foto, né? Espetacular, Felipe, essa espetacular. Dessa praia. Caramba, olha essa, o detalhe aqui na perna. E azul aqui, né? Só um detalhezinho. É um céu, né? Vai ficando degradê e vai terminando na praia. É, muito legal. Espetáculo. Então, adorei essa. Boa também. Vai um pouquinho abaixo do joelho, naquele bermudão muito grandão. Essa aqui é um modelo iate, né? Da reserva, né? Que tem esse bolso em faca. Ela é mais curtinha, mais sequinha. Uma bermuda mais arrumada. É, com certeza. Ela é um tecido mais grosso, entendeu? Olha, que espetáculo, gente. É, né? Que é um carro forte da reserva em termos de estampa. É, nessa coleção as andorinhas vieram realmente fazer um diferencial junto às flores, às rosas. Lapela, olha que diferente. Muito, Felipe, muito. Ó, essa aqui, gente, também, eu acho ela muito bacana. Porque eu acho, a reserva veio com esse apelo também dos raios na coleção agora. E eu achei, olha o dá um puxão, Felipe, só ver como é que é o elastano. Olha lá. Muito confortável, uma bermuda que não vai ficar te incomodando no calor, porque te dá uma liberdade melhor, né? Aqui o quê? Aqui é linho? Essa aqui é de linho. É linho, né? Gente. Linho Sérgio K. Isso aqui é coisa fina de verdade. Muito legal o recorte atrás, ó. Que diferente. Muito. Eles são caprichosíssimos demais. A clássica camisa jeans. Ah, essa eu tenho. Que legal também. Eu adoro. Essas duas cores, ó, no azul e nesse azul clarinho. Um azul mais claro e um azul mais fechadinho, né? Dá pra usar com tudo. Que tecido esse aqui, Felipe? Diferente, né? Lindo, né? Essa é linho também. Sérgio K de linho. Olha que espetáculo. E tem essa infinidade de cores aqui, entendeu? Ai, amei isso aqui. Olha que luxo essa camisa, gente. Ela é toda de caveira, gente. Olha aqui. Que espetáculo. Meu Deus, meu Deus. Ó, mais cores de linho, ó. Olha essa cor. Olha aqui. Olha aqui. Olha essa amarela de linho. Olha a verde de linho. E aqui com vocês a camisa da minha festa. Só que lá eu vou estar mais amassadinho. Pois é. Muito legal, muito legal, Felipe. Teve uma que eu gostei muito bem, olha só. Olha que lindo. Legal, né? Também é diferente. Muito. Mudou o sentido aqui. Mudou, inverteu o sentido do listrado que fez a peça ficar diferente. T-shirt também, nós temos um monte embaixo, hein? Tem muita coisa legal, olha só, a infinidade de modelos. Pega essa de poá aqui pra mostrar o pessoal. Essa de poá, linda. Eu adoro, eu sou suspeito de falar, porque eu adoro poá. Essas aqui também, ó, com estampa da Sérgio K na frente, olha que bonito. Modelagem sequinha, essa aqui também, olha que lindo. Ah, da tequila, tá fazendo o maior sucesso essa camisa. O contraste da estampa com a cor da... Olha essa aqui, cara. Que legal, essa aqui, ó, com um foilzinho. Que bacana, filho. Um veludinho. Que bacana. Ó, de novo. E olha de novo a andorinha ali, ó. Ó, só que agora vem no t-shirt, ó. Olha aí. Legal também com bolsinho. Muito. Maneira... Muito. Os bonés também vocês vão encontrar. Tanto esse que faz o maior sucesso da tequila aqui, que é o boné da Sérgio K, nós temos várias cores, várias frases. Nós temos os clássicos da reserva, que só tem a logo na frente, enfim. O boné também é um presente que, para verão, agora é legal, e que quem curte boné não fica sem. E aqui na Riviera tem essa quantidade de bonés para oferecer para vocês. Felipe, sua loja está simplesmente perfeita, sem falar no clima gostoso demais. Vocês estão nos assistindo agora na TV Diário, que estiverem nos vendo pelo site aí, pode vir para cá. Tem certeza que vocês vão passar as festas de ano aqui? Vai vir, com certeza, conferir o que eu estou mostrando dentro dessa loja que é referência em moda masculina para vocês. Duas grandes marcas, a Reserva, Sérgio K. Felipe, meu amigo, sempre bom demais estar aqui. Me identifico com a loja, me identifico com a marca, me identifico com tudo que vocês trazem, eu adoro. E meu público vai vir conferir de pertinho e saber que os produtos são realmente diferenciados. Isso vale a pena. Beleza, muito obrigado. E a galera sempre está vindo aí. Muito maneiro. Vamos bombar no Natal aí agora. Vamos bombar no Natal, vamos bombar no verão, porque a gente vai bombar é de Riviera.
cabelinho em dia. E você, homem de atitude, também pode ficar com um visual como eu. Acho que todos os homens têm que se cuidar realmente, né? Eu cuido da minha pele, cuido das minhas unhas, dos meus pés e do meu cabelo, acima de tudo, com o aval do Barbershopper by Neil Richard. Ó, as festas final de ano estão vindo aí. Esteja realmente com o visual em dia. Eu indico e assino embaixo que referência tá aí, ó. Barbershop by Neil Richard. E agora eu tenho uma coisa boa, mais gastronomia pintando um pedaço. Vamos lá com o momento Pelinca Beer. Mais um momento que você espera no nosso programa aqui no oferecimento do Pelinca Beer. Logo no centro de compras da Pelinca nós temos esse lugar fantástico para acolher você e a sua família. E a gente está aqui dentro, no ambiente climatizado, ao meu lado, sócio proprietário Luciane Beretta. Lu, eu acho que é o lugar daqui de dentro, daqui do Pelinca Beer que eu mais gosto. Primeiro que esse ambiente gostoso. E olha, quando eu falo do nosso Drink Delivery, olha pro lado de cá. Olha só, Zéu. Olha o que pode ir até a sua casa. Vocês estão vendo, ó. Bebidas nacionais, importadas. Nós temos o vinho da sua preferência, rosé, o tinto, o branco. Temos o champanhe rosé, o brut, o nacional, o importado. Temos as vodkas a oferecer também para vocês aí na nossa adega. Nós temos para mostrar para vocês aí, ó, a Grey Goose, a Ciroc, o tradicional John Walker, as vodkas nacionais também nós temos, enfim, para todas as ocasiões. E lembrando que o chopp vai geladinho para você também através do delivery, legal, né? A partir de 11 horas da manhã estamos abertos para lhe atender. Lu, hoje que nós vamos mostrar aqui, além de estar dando água na boca em mim, acho que o telespectador também tá igual a Anitta, babando. É, e o escondidinho, ele é um prato que é comum nos bares, né? Todo mundo tá acostumado a comer. Só que a nossa massa é bem levinha, todo mundo pode ficar despreocupado. Não é aquela coisa, aquela massa... Gosma, né? É. Tem lugar que a gente vai comer de Jesus, parece que é mingau, mas eu não tô falando nada mal em lugar nenhum, não. Mas é bom já te mostrar que nós temos um lugar que prima pelo diferencial. E isso é muito importante ressaltarmos, porque a pessoa quando vai comer, não só sozinha, a dois, quando vai com a família, quando a gente tem aqui de colocar os filhos no parque e ficar aqui nesse ambiente climatizado onde nós estamos, gosta também de estar degustando uma coisa diferenciada. É, e o recheio não é escondidinho, é bastante recheio. Então, é mostradinho. É, então agrada bastante. Vou mostrar aqui, ó. Também vai o delivery, mas eu particularmente, acho que vocês devem vir aqui provar. O Alan está falando comigo, de 11 da manhã às 23 horas, vocês podem estar degustando as maravilhas. Chega aqui pertinho, eu gosto de fazer isso aqui. Ó. Sou maldoso, né, Luciane? Eu gosto de castigar a pessoa. Para um pouquinho, já. Ela falou assim: eu estava tendo aula, sabe, gente, de como comer escondidinho aqui agora com o Luciane em off. Então, ela falou assim: Fábio, bota o queijo pro lado e mostra o recheio. Então, vocês estão assistindo meu programa agora no Pelinca Beer? Deixa eu pegar o recheio agora. Para. Ô, papai! Ô, papai! Sai. Ó, tá quente, hein? Tá quente. Dá uma risada, não, porque da última vez eu queimei a língua, tá? Vambora. Música gostosa. Esse aqui é o escondidinho de frango. Nós temos de carne seca e também de camarão, tá? Vamos provar que esse aqui eu não conhecia. A gente tá rindo aqui porque tá quente pra caramba. Luciane tá aqui do meu lado. Vai queimar a língua. Vai queimar a língua. Tá quente, mas escondidinho tem que comer quente. Mas aqui, na boa, a gente tá brincando aqui na gravação, mas excepcional. Uma massa gostosa, refinada. Vou até botar de novo, tá? Vou queimar a língua. Dá risada não, Luciane. Vambora, hein? Alan, pra você, já. Espetáculo. Deixa eu falar com você. A massa é realmente diferenciada. Um sabor muito leve. E a gente vê que o frango tem uns pedaços generosos. Ah, é. Isso é importante porque tem muita gente que fala, escondidinho. É, você procura e não acha o recheio. Escondidinho é meio sugestivo, né? É, mas aí aqui, graças a Deus, assim, todo o pessoal elogia, pede bastante.
E o melhor de tudo, eu acho que foi o que eu falei. Vir aqui experimentar num ambiente climatizado, com a bebida da sua preferência, harmonizando com o que você tem de melhor. A mesa de frios, ó, olha só, Zé, mostra o pessoal de casa a quantidade de produtos que nós temos na mesa de frios para oferecer para vocês, tá? Muito legal mesmo. Eu tenho certeza que vocês vão vir conferir essa maravilha que nós temos a oferecer aqui para vocês no centro de compras da Avenida Pinico. Semana que vem eu volto com a Alain Beretta mostrando para vocês uma parada. Eu só tô guardando coisas boas do Pilinga Bia pra vocês, tá? Beijo, grande Lu. Obrigado, meu amor. Até semana que vem, tá? Obrigada a vocês. Até semana que vem. Tamo junto com essa gastronomia maravilhosa aqui pra você, Pilinga Bia. Suplementação alimentar tem nome. Mais um momento Z Suplementos pintando na área. Mais um momento de suplementação que você espera na tela do nosso programa. E hoje trazendo o que há de mais top no mundo. Pertinho de você, na Z Suplementos com o Maurício Zeu. Tá bom, como é que tá? Beleza, amigão? É que bombou semana passada, né? Com certeza, promoção bombando. E essa semana tem mais uma grande promoção pra gente mostrar, onde certo. Você sempre traz os melhores custos-benefícios para as pessoas e produtos diferenciados no mercado. Hoje nós temos do produto de ótimo custo-benefício com precinho lá embaixo ao mais top do mercado, no caso do mundo. Como hoje você como trouxe hoje. O melhor whey protein do mundo. Um dos melhores whey proteínas do mundo, que é a isocem, no caso aí. O pessoal tá vendo o vídeo aí agora. É o whey 100% hidrolisado, que é o hidrolisado é o acima do isolado, a absorção ainda maior. Ele é zero gordura, zero lactose, zero glúten. Você que tem intolerância à lactose, essa whey você pode tomar tranquilo, diferente das whey proteínas derivadas do soro do leite. Essa você pode tomar por ser hidrolisada, ela não contém lactose, entendeu? É um whey top da top da top. Essa aí é a campeã. É a essa campeã. É campeã. Ó, deixa eu falar pra vocês uma coisa. Dividimos em 3 vezes sem juros em todos os cartões. Se você tiver o ticket refeição ou alimentação, nós também aceitamos. A Z Suplementos fica logo ali, ó. Antes de chegarmos ao VIP Center, vocês vão ver a Z. Tem uma placa grande como é o seu, como o logo que tá aqui na tela do seu vídeo. E você pode ligar pro Maurício, tirar as suas dúvidas. Mas é melhor é pessoalmente que vocês conheçam a loja, ambiente climatizado e ver a quantidade de produtos que nós temos lá disponíveis para vocês, que tem o aval positivo da Anvisa. Esse segundo produto é um BCAA muito bacana. O segundo produto é o BCAA da Ótimo, já. A marca top conhecidíssima, no caso a obesidade ótima em pó, que é a pessoa gosta mais, que a absorção é mais rápida e tal, e pela quantidadezinha maior e tal, dá pra ter um ganho maior, um ganho melhor. BCA você já sabe, né? Ganhar massa magra, evita a fadiga e é ótimo para você que fez... Recuperação muscular. É, e é ótimo para vocês que fizeram algum tipo de cirurgia, ele também auxilia. Auxilia também. Agora vamos falar em queimar gordura? Queimar gordura, o Hemorrhage Black aqui, que nós temos um pré-treino, que ele também auxilia a queimar gordura também, que ele é para dar muita exposição, muita força e tal. Vai dar aquele up no treino que todo mundo tá precisando, mas para dar aquele gás final de ano nessa reta final. Esse termogênico aí, ele é cápsula ou ele é ele em pó? Ele é em pó, o Hemorrhage em pó. Todo produto em pó, absorção mais rápida, claro, né? Com certeza. Maravilha. Ele não tem a cápsula para quebrar, não tem, já cai direto no estômago, já começa a agir. A corrente sanguínea começa mais a agir. Possível. É 10 minutos, 15 minutos ele tá agindo já. Aí, ó, todos os produtos de qualidade nacionais e importados para vocês ao seu alcance na Z Suplementos. Semana que vem, nosso momento que já é assim, ó, de lei no programa. Eu e Maurício Zeuri aqui mostrando os produtos pra você. Camarada, até semana que valeu, vem. Valeu, Fabão, tamo junto. Marquei o quê? Marquei um X. Um X no seu c... A Casa X vai ser inaugurada. Em março, vou dizer a vocês tudo certinho, mas estamos captando pessoas para trabalhar conosco. O e-mail tá aqui na tela, ó. casax-campos@casax.com. Vá lá, pegue o nosso orçamento, saiba muito mais do que iremos oferecer um diferencial, porque você sonha e a gente faz a sua festa. Tô voltando no próximo bloco com o lançamento Copenhague, vocês vão gostar muito, e mais novidades pintando no pedaço.